viajei. Eu te disse que meu mundo era todo seu. Eu nem liguei, acreditando em escrever conto de fadas, meu. Eu te falei que nossa história acabaria com um final feliz. Me enganei. Não enxerguei as evidências penduradas bem no meu nariz. Me entreguei, eu poderia desistir, mas mesmo assim não fiz. Foi por um três, agora tudo que restou foi um perfume seu. Vá com Deus. Interessante o seu futuro pra mim deixou de ser. Já não importa mais eu e você. Sentimental eu sou, depende de como tu vê. Quero distância pra recomeçar, reconstruir o que é meu. Chega de please, caridade nunca foi meu forte nem vai ser. Fala baixinho, porque geral do prédio não precisa nem saber. Tá tudo aqui, empacotado, preparado pra esse último adeus. Então valeu. Interessante o seu futuro pra mim deixou de ser. Já não importa mais eu e você. Sentimental eu sou, depende de como tu vê. Quero distância pra recomeçar, reconstruir o que é meu. Na frente, só não espera mais por mim. Já deu. E aí, gostou do vídeo? Então não se esqueça de curtir, compartilhar para os seus amigos, deixe seu comentário aqui embaixo. Aqui do lado, ó, tem o vídeo anterior para você ver. E se você está num dispositivo móvel, tem o link na descrição. Combinado? Então não se esqueça de se inscrever no canal, porque ajuda demais, demais. Beleza? Até o próximo vídeo. Valeu!